canal trazendo mais uma receita maravilhosa para vocês de sabões em barra, tá? Bora, gente! Você tem 7 litros de óleo de todas as frituras? Bora, vamos fazer muito sabão? Já peço a você que está entrando no Bora Dicas Caseiras agora, eu peço a você que se inscreva, ative o sininho das notificações, pois esse canal tem vídeos novos todos os dias para vocês que são publicados às 7 da noite. Tá? Esse canal tem benefício do membro, se torne membro, gente, olha isso, você vai descobrir a nova ferramenta, valeu demais, seja um apoiador desse canal com a quantia de R$2 a mais em qualquer vídeo do canal, em qualquer momento, quando você puder, tá? Gratidão quem puder apoiar o Bora Dicas Caseiras. E agora, a novidade, a lojinha do canal, onde está o nosso parceiro, a MVM Dicas Caseiras, com todos os produtos que um bom saboeiro precisa para receitas. E, gente, a soda que a gente vai usar agora na receita está dentro da lojinha, tá? Os produtos da MVM Dicas Caseiras, você pode adquirir agora, tá? Fazer uma compra através desse vídeo aqui. Desce na lojinha aí, já coloca a soda no seu carrinho, efetua sua compra e pode ter certeza que vai estar chegando para você, tá, meus amores? Ó, corre, pega um balde, coloca 2 litros de água fria e 1 quilo de soda 96 a 99. Agora, meu povo lindo, se não for a soda 96 a 99, Bani, eu tenho a soda 50%, vai usar 2 quilos. Bani, eu não tenho a soda 50%, mas eu tenho a soda 60 a 70%. Vai usar 1,850 kg. Vânia, eu tenho a soda líquida. A soda líquida, já tira esses 2 litros d'água aqui daqui, tá bom? Vai usar lá os 7 litros de óleo de todas as frituras que você tiver, os outros ingredientes. E depois, sucessivamente, vai entrar 1 litro de soda líquida, 96 a 99. Soda 50% líquida, 2 litros. Soda 60, 70%, 1 litro e 850 ml. A água sai fora, tá bom, gente? Para soda líquida, mas o nosso caso aqui é a soda em escamas. Nesse momento eu vou estar colocando a máscara. Tem que tomar todo cuidado, tá, meu povo? Viram que a gente está no local aberto, né? Não pode ser para lavando em local fechado, jamais. Vou colocar o meu óculos, se o óculos correto não é esse, mas como, gente, eu preciso, né? Olha isso. O meu é de grau, pra perto, então tem que ser assim, tá, meus amores? E a luvinha? Bora, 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 bora. Colocou a luva. Colocou tudo certinho aqui. Gente, como a gente tá no local aberto, tá? Vai dar um abre e fecha aí no celular que eu tô vendo aqui, mas fica firme aí, meu povo. Nos próximos dias a gente vai estar com a câmera que vai estar quietando com isso, tá? O tempo, né? Fecha, abre e algumas câmeras aqui não conseguem segurar, tá? Então, peço aí a todos vocês que aguentem, tá, meu povo? Eu vi ali que abriu, fechou essa câmera aqui, parece que... Não sei se é a minha visão, meu povo, tá? Mas vamos que vamos, só uma paradinha aqui, só um minutinho. Pronto, pronto, meu povo lindo aqui, recapitulando, 2 litros de água fria, tá? Vamos deixar esse caminhão partir, tem um caminhão na rua fazendo barulho. E vamos dissolver essa soda, gente, com o maior cuidado, tá? Eu vou colocar a soda aqui com cuidado, vou dar uma mexida e vou sair de perto, tá? Ela precisa evaporar os gases. E se ela não dissolver totalmente, você mexe de longe, tá, meus amores? De longe, porque aqui tá num local aberto. Jamais, jamais façam isso num local fechado, tá? Vou colocar a pazinha tá aqui, vou tirar aqui a tampinha. A pazinha tá aqui pra gente dar uma mexida aqui, então 2 litros, tá? Vou dar uma mexida, depois a Yasmin vai parar a câmera que tá gravando, tá, meus amores? Ela tá aqui do lado, vou colocar com cuidado, ó. Colocou, olha os gases subindo, ó, dá uma mexida e sai de perto. Meus amores, voltando aqui com vocês, a soda dissolveu totalmente, eu vou retirar ela daqui, tá? Vou levar pra ali e já volto com vocês, só um minutinho. Trazendo a nossa bacia aqui, gente, ó, tá? Bacia maravilhosa. E agora, olha isso.
Os outros ingredientes estão tudo aqui do lado, ó, gente. 7 litros de óleo de todas as frituras, tá, meu povo? Gente, deu um flash aqui, eu não sei o que aconteceu. O que que tá acontecendo? É só uma paradinha aí pra mim, Yasmin, na cama. Que tá... Pronto, meus amores, prontinho, prontinho, prontinho. Ó. Despeja o óleo. Gente, esse óleo tava no sol, tá? Ele tá morno, morno. O sol aqui tá de arrebentar mamona no Goiás. Já tá todo coado. E esse vai ser o nosso galão, tá, gente? Agora pra frente, pra tá juntando óleo, ó. 7 litros ele pega. Toma aqui o esposo, meu assistente. 7 litros, meus amores. E agora? Vamos, vamos que vamos. Aqui eu tenho 700 ml de água sanitária. Ó. Vamos dar um tratamento nesse óleo. Viram que ele já muda de cor, gente? Feito isso, meus amores. Gente, a barulheira. Olha que passe logo. 500 ml de desinfetante. Yasmin, passar aqui depois, pega a primeirinha lá pra mim, fazendo um favor. 1 litro de sabão líquido, pode ser detergente. Gente, 700 gramas de sabão em pó. Vamos mexer. Aqui pra eu tá pegando a solda, tá? Que a gente dissolveu, reservou. Já volto com vocês. Pronto, meus amores, já peguei a solda. Agora a gente vai colocar ela lentamente aqui, tá? Olha isso. Assistente, pode levar. Agora é mexer. É mexer, mexer, meus amores.
boa. Só mais um pouquinho. Ali, eu não sei o que é. Vamos ver agora, gente, a batida dele tá, ó. Você joga na borda da bacia, vamos aqui. Ele já tem dificuldade de descer, ó. Ele vai parando. E prontinho, meus amores. Dei mais uma batida nele. Deixa eu pegar um paninho aqui. No cabo dessa concha. Eu tive que tirar aqui, gente, a luvinha. Porque ela sujou muito ali na batida. Pronto. Ó. Olha que lindo. Olha o peso que ele tá. Vou virar pra vocês verem a massa que ele tá. Tá? Ó. Tá bem pesado. Da agora pra frente, quanto mais ele esfriar, mais pesado ele fica. Olha que lindo que tá, tá? Mas a gente vai preparar pra colocar agora. E hoje eu vou brincar com as cores aqui, tá? Vou virar. Vou passar aqui, vou só secar já, já pra gente colocar de 2 em 2 litros aqui e colorir, tá? Esse aqui acho que ela pega. Vou ver se eu consigo, deixa eu ver, 1 litro, 2,5. Vou colocar cada 2,5 de uma cor, tá? Deixa aqui. Vou pegar com essa jarrinha. Virada aqui, essa jarra tava meio úmida. Então vamos aqui, ó. Olha o tanto que ele tá pesado. Litro, vamos levar pra 2,5. 2,5. Vou colorir. Agora. Que cor que você vai, menina? Gente, eu vou colocar esse azul aqui, mas ele pode... Ih, ele tá correndo pra o cachorro latindo. E... Ó. Olha isso. Gente, dá uma mudança de cor, tá? Ó. E é normal.
derreter aqui. Ó. Vamos ver, gente. Vou brincar aqui. Vou colocar duas cores. Vamos ver o que, é que vai me dar aqui. Vou colocar mais um pouquinho da outra aqui. Encher as forminhas. As forminhas já foram passadas, gente. O óleo, tá? Aqui vamos. Preciso de um assistente para ir ajeitando ali. E para mim só dá para colocar, não dá para ajustar. Tá, meu povo? Como é que eu faço, hein? Vai me dando, Yasmin, vai arrumando aí. Coloquei, eu não vi. Enfiando por aqui, agora ela pega. Ó, passar o óleo numa quantia, mas aqui não. Ela pega, que eu não tô tendo tempo nem de levar lá na outra mesa, ó. A netinha tá ali tossindo. O povo na rua gritando, cheio de doido, mas não vamos. Acho que ainda dá. Ah, tem mais um ali, né? Gente, só mais uma forminha. E traz uma espátula também, Yasmin. Tá tampando, tem uma bagunça aqui. Gente, é muita coisa. A mesa já tá cheia ali, tá? Mas tá lindo, meus amores, a cor. Agora é rapar aqui, ó. O restante. Pra jarrinha, tá?
bacia, a gente deixa fazer teste. Deixa aqui. Olha isso. Só tem um restinho, eu vou tentar colocar aqui. Eu não sei se dá mais um, Yasmin. Deixa eu passar um pano aqui. Acho que dá pra levar nas outras ali. Vamos puxar aqui, que eu vou trazer a outra e coloco aqui pra eles irem pra dar o grampinado. Gente, só um minuto. Já tá endurecendo, ó, o final aqui da jarra, ó. Aqui eu vou deixar tudo dentro da bacia pra gente fazer o teste depois, tá? Agora vamos contar, né? Deixa eu arrumar aqui. Vamos ver quantos que tem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 41, 42, 43 partes. Agora eu vou deixar aqui endurecer por 24 horas e volto com vocês, meu povo lindo. Meus amores, voltando com a nossa receita, após 48 horas, o nosso sabão aqui já deu aquela secada boa. É bom, tá? Deixar por 24, 48 horas. E quanto mais tempo, melhor, tá? Mas se eu deixar por 3, 4 dias, vai contar no processo de cura de 21 dias, tá? Fica a dica pra vocês aí. E tá aqui lindo de bonito, deu uma baixada na cor, que é normal, tá? E agora eu vou começar a desenformar com vocês aqui, pra vocês verem. Como eu disse, quebrar alguma coisa, a gente faz uma plástica, tá, meu povo? E é dessa forma que a coisa funciona, tá, gente? Pegou a barrinha aqui, abriu a lateral, aí você vem, ó, tirar o ar. Pá, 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 pá. E pá, tomara que não quebre, meu povo! Maravilhoso! Pelo menos ele saiu limpo e não quebrou nada. Aí já passa a mão, se tiver alguma rebarba. Vamos colocar ele aqui no local que ele tava, tá? Colocar tudo aqui na ordem. Assim eu espero, né? Tem que sair bonito. Porque 2 dias, né, meu povo? Ó. Isso, os dois seguranças do canal tá aqui. Vou colocar nas forminhas. Eu peguei uma bacia pra colocar, ó. Aqui de trás. Se tiver uma rebarba, já lisa. Tá ficar lindo de bonito. Gente, mas tá bonito, viu? Ó. Perfeito. Não sei se eu coloco ele em pé, Yasmin. Tá, tá bom. Vamos colocar no mesmo formato aqui, né? Depois, de toda forma, a gente tem que levantar ele, tá, meus amores? Pra ele secar. Ó. Passou a mãozinha. Pode pôr num local aí dele mesmo, amarelo. Mas tá lindo, né? Bonito, meu povo. Ó. Então, gente, é isso. Sem pressa. Olha isso. Que maravilha. Deixa eu chegar de pertinho aqui, pra galera ver. Ó. Lisinho, lisinho, lindo de bonito. Tá? Então, os 2 dias foi perfeito pra que ele endurecesse e não quebrasse. Assim, eu espero que nenhum quebre. Tá? Esperando por isso. Ó. Olha isso, ainda tô no verdinho, né? Vamos aqui nessa linha. Olha
Porque já tava pedindo pra sair sozinho, ó. Deu uma cruzadinha aqui, mas sem problema. Oi? Quebrou a pontinha? Não tem nada, não. Depois a gente faz uma plástica neles, não tem problema. É normal. Sempre, sempre tem uma quebrinha de ponta. Passar aqui, gente. Tá tipo uma glicerinazinha nele por cima. Pra passar o paninho, tá, Yasmin? Coisa. Tirou o arzinho, ó. Tirou o ar, já era. Deu uma glicerinazinha, eu passo o paninho aqui, depois a gente lava aí. Estragando com a unha, que bonito! Eu passo o pano. Ai, ai. É isso que deu uma beirinha, uma quebrinha na beira, ó. Vamos fazer o quê? É normal. Vamos que vamos. Quase na última fileira aqui, tá, gente? Olha isso. Bacia já tá cheia de forma. Tá acabando, ó. Olha isso. Bem seco, gente, é bom, viu? Quando tá assim. Ó. Yasmin me ajudou aqui e foi rápido. A gente foi rápido. Ó. A quantidade. Né? 53 barras. Deixa eu pegar o paninho aqui, meu povo. Ó. Deixa eu colocar aqui. Deixa eu mostrar aqui a bacia com as forminhas. Aqui. Ó. Eu coloquei tudo na bacia. Ainda tem... Aqui, gente. Tem mais aqui com a Yasmin. Yasmin tava me ajudando a desenformar ali. Por isso que andou rápido. De dois é rapidinho, meus amores. Agora vamos preparar para fazer aquele teste, tá? Só um minutinho, meus amores. Prontinho, meus amores. Já estamos fazendo a montagem aqui para fazer o teste. Agora a gente vai tirar a mesa, meu povo. Aqui, vamos chegar para cá. Tá bom? A pessoa tem 2 metros, tá bom? Vou trazer o balde.
Gente, tudo no improviso, tá? Porque a gente tá aqui no quintal, né? Como que faz? Mas tá bom. Ó, oh, Yasmin tá pegando água na piscina ali. Gente, mas a água da piscina tá limpa. Será que dá pra pôr assim? Assim, né? A água da piscina tá limpa, viu, meu povo? Ninguém banhou, não. Vocês têm que virar em mim aqui, vai ficar muito bonito. Pega aquela frigideira. Vânia, o que você tá armando? Não sei, a outra mesa tá aqui com estante celular, tá, meu povo? Se banhar eu não tem problema, não. Né? Né, meus amores? Não tem problema. Se tomar banho, banhou, banhou. Yasmin pegou uma frigideirinha aqui. A bucha, gente. Vou colocar aqui, não tem nada, ó. Ó. Olha isso. Tá bem, um tarde de sol pra atrapalhar. Toda vez que a gente vai fazer um teste, fazer alguma coisa, gente, é essa loucura, tá? Mas fazer o que, né, meus amores? Estamos aqui para a chuva, para se molhar mesmo, né? Vou pegar uma barrinha. Deixa eu ver. Isso, ó. Gente, ele tá bem duro, viu? E vai ficar mais duro ainda. Isso aqui é só o começo, ó. Só de passar, ó a espuma dele. Socorro! Que maravilha. Ó, a gente não vai estragar a barra porque a gente tem que fazer foto, né? Pensa, vamos fazer um trem bonito pra vocês ver depois, tá? Ó, olha aqui de volta, deixa o bichinho quietinho aí. Gente, é dessa forma, né? Porque a gente tá aqui no quintal, não tá dentro do estúdio. Como a receita foi manipulada aqui, a receita grande... Não tem como a gente voltar com ela. Tem que terminar aqui nesse ambiente lindo, maravilhoso, né? Aqui no nosso mini jardim, né? Dá pra lavar tudo, gente. Lavar roupa, lavar louça. Ó, a espuma. Que maravilha que tá. Olha isso. Pra vocês verem. Tá espumando muito. Só um pouquinho que a gente passou, ó. Vamos como se nós estivéssemos na fazenda, lá no córrego, lavando as louças, lavando as panelinhas, antigamente. Ó. Olha aí, gente. Olha. Como a gente tá no quintal, né? Fazer o quê, né? Tá igual o quiabo. Me dá uma pré. Enxágua. Depois a gente enxágua de novo. Meu povo. A frigideirinha velha tá nova, ó. Limpinha. Depois a gente enxágua ali. Pode lavar alumínio, pode lavar inox, pode lavar tudo que você quiser. E pode lavar sua roupa, porque não vai ficar com cheiro de óleo, não, tá? Ó, troféu das donas de casa. Tamo no improviso, mas tá bom. Né? O testezinho aprovado. Passando aqui pra Yasmin. Yasmin tá me dando suporte. Agora a gente tira aqui o balde. Ai, meu povo. Tem que improvisar, né, gente? Se vira com as dicas caseiras. Ó. Agora eu vou trazer a mesa. Eu mesma, raspando. Cara. Deixa eu pôr o sabão aqui de volta. Eu nem vou parar. Voltando, meu povo. Ó. Nossa mesinha. As forminhas estão desmontando tudinho aqui, gente. Tudo. Olha que maravilha. Mas está perfeito, não tá, gente? Essa montanha de sabão, essa montanha de sabão tá luxo. Olha isso. Gente, a receita tá aprovadíssima. O teste, mais do que aprovado. Fazendo aqui no improviso pra vocês. É bom dessa forma, né? Você se vira com o que você tem. Tem água ali na piscina? Tem água na piscina. Pega a água na piscina, faz o teste e pronto. Acaba com tudo, né, gente? Mostrando a eficácia pra vocês. O sabão endureceu muito. Agora ele vai passar um processo de cura de 21 dias. A gente vai levar pro nosso estúdio, vai pôr na nossa bancada maravilhosa. Vamos levantar ele todinho lá, em pezinho, assim que ele tem que ficar.
tá? Você deixa uns 10 dias assim, 11 do outro lado, virou. Pronto, ele vai ficar em pé, no lugar, local seco e arejado, passando o processo de cura, né? Depois disso, ele pode ser usado em todos os tipos de limpeza. Pois a receita ficou 100%, né, gente? Maravilhosa. É do jeitinho que a dona de casa gosta, tá? Gente, eu queria estar falando para vocês das apostilas do Vanelinhas Caseiras. O nosso canal tá com 4 apostilas, são digital em PDF, tá? Caso queiram adquirir. A primeira, ela é com soda, com 10 grandes receitas. A segunda, ela é sem soda, com 20 receitas variadas e únicas. A terceira também, gente, perfeita, com 20 receitas a cada 5 variadas. E a quarta, só de sabões em barras, tá? Já manda uma mensagem no WhatsApp de vendas e já adquira a sua. Gente, gratidão a todos vocês, tá? Que ficaram na receita até o final. Mano, eu gostei muito, eu vou fazer para minha economia ou para vender. Reciclando o seu óleo de frituras, né? No momento que você traz esse óleo de frituras, trazendo um sabão em barra, né? Dessa forma aqui, porque óleo de frituras, principalmente se tiver gordura animal, só dá para sabões em barras, tá? Dá para líquido em algumas receitas, como detergente para lavagem de piso, algumas coisas assim, mas eu indico assim. E depois, se você quiser ralar e trazer para um sabão em pó, perfeito, fica ótimo também. Lavani, eu queria perfumar ele mais depois dele em pó. Você pode comprar 2 sabonetes Lux no mercado, rala ele, tá? Põe para secar e mistura no seu sabão em pó e depois me fala. O luxo que vai ficar. O sabonete Lux, ele vai ser um clareador aqui na sua receita, tá? Transformando esse sabão em sabão em pó em qualquer momento que você quiser após o processo de cura, tá, gente? Ó, gratidão. Deixe nos comentários para mim da onde vocês estão me assistindo, ó. Beijo no código de cada um de vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.